precisando de mais esse resultado, ele está precisando mais do que nunca, até porque nos dá um 90% de uma classificação, então temos que ter muita tranquilidade, entendeu? Muita intensidade, esses grandes jogos que aparecem os jogadores. Aí, rapaziada, tá um clima assim que muitos ficam se guardando, e isso é bom, porque nós estamos mostrando que estamos concentrados. Não precisa se expressar falando, a gente tem que se expressar jogando. É o momento agora de jogar. É o momento de jogarmos juntos, sermos inteligentes. Não adianta sair correndo lá na frente e muitos ficar para trás. A gente tem que jogar como se fosse uma sanfona, irmão. Se um foi, vai todo mundo, parceiro. Esquece lá atrás, vem todo mundo, sobe. O goleiro fica lá atrás para pegar a bola longa. Então a gente tem que ser inteligente agora, tá só pra caramba. Então vamos desgastar os caras como? Fazendo eles correr atrás, pô. Não é nós correndo atrás deles não, pô. Pô, tem que ter coragem, cara. Tem que ter coragem de jogar, pô. O que a gente faz? Do mais velho ao mais novo aqui a gente só joga bola. Porra, é coragem, irmão, querer a bola. Mesmo o cara estando nas tuas costas, querer a bola. Se veio ruim, dá de primeira pra fora, foda-se. Não tenta dominar no meio de dois. Se conseguir dominar, girar e ir embora, beleza. Mas não conseguiu, irmão. Joga lá pra frente, joga pra fora e organiza o time. Não vamos ser, porra, cabaço de querer sair desesperado, irmão. Querer fazer resultado logo, fez um, na sequência vai vir outro. Então a gente tem que ser inteligente, tem que ir junto. Mas é junto, não é só na palavra não, irmão. É junto, parceiro, é junto. É se cobrar, na bola parada é ser fudido mesmo. Sabe por quê? Porque a gente treina pra caralho. Quando nós tomamos o gol, que é a primeira coisa que foi falar, tem que treinar a bola. Então hoje vai ser fudido, vai ser diferente. Vamos lá, cara, vamos lá, cara. Vai lá, Senhor, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso rei, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Agora na hora de nossa morte, amém. Vamos!
jogo muito importante, né, para nós, que a gente vai com o Marquesão, né, no jogo contra o América, que estão na frente nossa, né, com 2 pontos, e se Deus quiser, no clássico, a gente vai fazer um bom jogo, se Deus quiser conseguir os 3 pontos.